A great way to practice directions is to actually give them yourself. So come with me. Olá pessoal, my name is Adelina and I make videos to help you improve your Portuguese and increase your comprehension. Today we're going to talk about directions in Portuguese. So many online courses and books and lessons usually focus on this from the perspective of the visitor. How do I get to A? Or can you tell me where B is? Which is definitely important to learn as well. But today I wanted to make a video that focused on the other side of this, which is to give directions. If you're moving to Portugal, you may find that after you get your bearings, more often than not, you're going to be explaining where you live to lost delivery service personnel rather than asking for directions. So let's look at some examples of some sentences that you can say in these types of situations or what could be asked of you. Tenho uma entrega para a senhora Marlene Fonseca, mas não encontro a morada. Tenho uma entrega para a senhora Marlene Fonseca, mas não encontro a morada. Tenho uma entrega para a senhora Marlene Fonseca, mas não encontro a morada. Onde fica a Rua do Alecrim? Onde fica a Rua do Alecrim? Onde fica a Rua do Alecrim? Ando para trás e para a frente e não encontro a rua. Ando para trás e para a frente e não encontro a rua. Ando para trás e para a frente e não encontro a rua. Não encontro a sua morada no GPS. Não encontro a sua morada no GPS. Não encontro a sua morada no GPS. Estou perto do café O João. A sua morada fica muito longe daqui? Estou perto do café O João. A sua morada fica muito longe daqui? Estou perto do café O João. A sua morada fica muito longe daqui? Onde está agora? Onde está agora? Onde está agora? O que vê? O que vê? O que vê? De que lado da estrada está? De que lado da estrada está? De que lado da estrada está? De que lado da rua está? De que lado da rua está? De que lado da rua está? Em que direção está a ir? Em que direção está a ir? Em que direção está a ir? Find a map of your area or the area you're moving to and look at the names of the local streets and surrounding areas and also of important nearby landmarks. This is something you can definitely practice for in advance, practice to your heart's content and have written down and within arm's reach for when you need them and when you get stuck. Some of the most common verbs that are used in directional phrases are ir, seguir, continuar, virar, subir, descer, passar, atravessar. In these contexts of direction giving and asking, you'll often hear the prepositions por and para being used. Para will usually mean to or towards, and por will usually mean by, via, through, or over. Sometimes directions will either come in the present tense with have to, as in you have to turn left, or they can come in the imperative form, turn left. Tem de virar à esquerda, vir à esquerda. Which one you use is entirely up to you, as there is no right or wrong way with this. Esquerda, direita. Para a esquerda. Para a direita. Tem de virar à esquerda. Tem de virar à esquerda. Tem de virar à esquerda. Tem de virar à direita. Tem de virar à direita. Tem de virar à direita. Vire à direita. Vire à direita. Vir à direita.
Vir à esquerda. Vir à esquerda. Vir à esquerda. Cima, baixo. Para cima, para baixo. You can say go up or down the street until. Suba a rua até. Suba a rua até. Suba a rua até. Suba a estrada até. Suba a estrada até. Suba a estrada até. Desça a rua até. Desça a rua até. Desça a rua até. Desça a estrada até. Desça a estrada até. Desça a estrada até. Em frente. Tem de ir em frente. Siga em frente. Tem de continuar em frente. Tem de continuar em frente. Tem de continuar em frente. Continuo em frente. Continuo em frente. Continuo em frente. Primeira. Segunda. Terceira. Outra vez. Primeira. Segunda. Terceira. Vir na primeira à esquerda. Vir na primeira à esquerda. Vir na primeira à esquerda. Vir na segunda à direita. Vir na segunda à direita. Vir na segunda à direita. Na rotunda, saia na primeira saída. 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 Na rotunda, saia na terceira saída. Na rotunda, saia na terceira saída. Na rotunda, saia na terceira saída. If you need to say something like, when you see A or B, it is quando vir. Vir here is the future subjunctive of ver and not the infinitive to come, vir. Quando vir o café, o João vir à esquerda. Quando vir o café, o João vir à esquerda. Quando vir o café, o João vir à esquerda. Quando chegar a Santa Margarida, ligue-me outra vez. Quando chegar a Santa Margarida, ligue-me outra vez. Quando chegar a Santa Margarida, ligue-me outra vez. Vá até. Vai até. Tem de ir até. Tens de ir até. Logo a seguir. Logo a seguir. Está longe. Estás longe. Está perto. Estás perto. É perto. É longe. Entre. Ao lado, cortar pela direita, cortar pela esquerda, atravessar a estrada, atravessar a rua, atravessar a passadeira, atravessar a ponte, passar pela ponte, passar pelo jardim. Now it's time to look at the other side of this coin and ask for directions. Estou perdido. Estou perdida. Perdi-me no caminho. Perdi-me no caminho. Perdi-me no caminho. Desculpe. Onde fica a praia? Desculpe. Onde fica a praia? Desculpe. Onde fica a praia? Desculpe. Sabe dizer-me onde fica o banco mais próximo? Desculpe. Sabe dizer-me onde fica o banco mais próximo? Desculpe. Sabe dizer-me onde fica o banco mais próximo? Desculpe. Como vou para a cidade? Desculpe. Como vou para a cidade? Desculpe. Como vou para a cidade? Dá
Para ir a pé? Dá para ir a pé? If you liked this video, I would love it if you gave it a thumbs up and shared it to your friends. You might also like this video, in which I used a GPS system, namely Google Maps, to practice receiving and following directions. Also, it's a great one to brush up on por and para. And I'll see you in the next video. Até já!